E agora, não é isso? Da quarta região. Eu tô vendo o superintendente Dr. Luciano Soares, Dr. Walter Brandão e o comandante de polícia da região é o Major. Me diga aí, produção. É. Deixa eu. Major! Deixa eu dar aqui. Me desculpe que eu espirrei. Eu tô um pouco meio com sintoma de resfriado. Doutor Luciano, me diga por favor o nome do comandante que tá dando um branco aqui. Porque é tanta coisa que eu tô ficando doido, doutor Luciano. É o major, é isso, doutor Luciano? Antes que ele me prenda. É o coronel, né? Boa prova, aumenta aqui. Coronel. É o coronel da Macena. E doutor Walter Brandão, à minha direita, à sua esquerda. Pois é, doutor Walter Brandão, doutor Luciano e o coronel da Macena. Antes que eu seja preso, me diga, por favor, o nome para eu não errar a produção. Porque é muita coisa aqui na minha cabeça. Produção, eles têm a ver com esse caso da mulher, de uma operação, da mulher já. Então eu vou falar com eles para depois chamar o Washington, tá bom? Doutores, doutor Luciano, doutor Walter e o coronel Damascena. Essa operação foi realizada contra uma facção criminosa. Quantos presos? Como é que se deu essa operação? Boa tarde. Boa tarde, toda a Paraíba, boa tarde, Luca. A operação capital foi desencadeada às 3 horas da manhã, aqui no Parque. Foram cumpridos 11 mandados de busca e apreensão e 12 mandados de prisão preventiva. Os nossos sete por pesquisa de participação em homicídios, tráfico de drogas e crimes patrimoniais aqui no Brasil. A cidade de Minha, e Caraçati. Indo. Tá. Ô, produção, vocês aí, vê aí. Olha a operação feita pelo doutor Luciano, com toda a equipe, o doutor Walter Brandão, o doutor Damascena. Aliás, o coronel Damascena também, com todos os policiais, uma grande operação, policiais arriscando a vida. Doutor Walter Brandão, essa operação vai continuar, doutor Luciano, junto com o comandante, o coronel Damascena, vai continuar, doutor Walter? Sim, Samuca, essas operações são fruto de investigações e ações integradas entre a Polícia Civil, Militar e Bombeiro. E tem o foco principal, não só o combate ao tráfico de entorpecentes, como também os crimes violentos, os homicídios e os crimes patrimoniais. Saltamos que um dos alvos presos durante essa semana, a operação, ele ficou de liberdade há 20 dias, encontrado-se com todo o zeleiro, e com isso vinha praticando vários assaltos, inclusive de forma bastante truculenta, em todos os vários estabelecimentos comerciais aqui em Guarulhos. E possibilitou identificar ainda através dessas investigações, e por isso também são amplificadas de Alagoinha e a qualificação direta com esses assaltos que vinham sendo registrados aqui. E com isso, essas ações integradas foram possíveis também recuperar vários objetos roubados, qualidade de drogas e também participação. Doutor Luciano, doutor Walter, tem o coronel Damascena, parabéns pelo trabalho, parabéns. Vocês orgulham a polícia da Paraíba, vocês são orgulho do povo paraibano, que em conjunto, em união, tem trabalhado para a segurança da população. Parabéns pelo trabalho e que Deus proteja vocês e a família de vocês, viu? Obrigado, coronel Damascena. Saber vai dar manutenção do trabalho da nessa cidade. Ah, ok. Isso aí, como disseram meus antecessores, me fala aqui, saber das coisas de segurança, ontem, dá maior tranquilidade, não só
a população aqui de Guarapiranga, como todo o prédio do Paraibano. Coronel Damascena, para o senhor e para toda a sua equipe também, para todos, enfim. É a polícia da Paraíba, tanto a civil quanto a militar, orgulhando a briosa polícia militar da Paraíba. É isso aí, e a polícia civil também. Olha, gente, atenção.